Graças a Deus eu tive muitos bons professores, né? E eu sempre procurei ao máximo aprender. Eu queria aprender o quanto eu pudesse. Então eu gastei o máximo de tempo possível fazendo jiu-jitsu. Eu nunca fiz outras coisas assim, tipo, ah, você vai ter que nadar, entendeu? Você vai ter que correr, entendeu? Eu nunca fiz isso, eu fiz o máximo de jiu-jitsu. Isso. E o que eu percebi que eu podia fazer a mais para ajudar no jiu-jitsu era começar a dar aula. Então eu comecei a dar aula para poder ter mais gente para treinar. Da onde eu vim não tinha gente para treinar, então eu dando aula eu conseguia mais gente interessada no jiu-jitsu. E eu acho que isso me ajudou bastante chegar onde eu cheguei. Hoje poder ter a minha academia, hoje eu poder ter vários títulos mundiais, porque eu botei todo o meu tempo no jiu-jitsu. Fazendo jiu-jitsu, ensinando jiu-jitsu. Então eu acho que concilia muito bem, entendeu? É uma combinação muito boa, entendeu? Você dá aula e treinar, entendeu? Mas é difícil fazer tudo. Condicionamento físico, várias outras coisas assim, eu só me foquei no jiu-jitsu, né? Ajuda bastante. Porque desde que eu sou faixa azul, eu comecei a dar aula em algum lugar. E desde faixa azul eu sempre tentei ensinar tudo que eu sabia. Não sabia muito, era faixa azul, era o começo. Mas eu tentava ensinar o que eu sabia. E tentando ensinar, as pessoas discutem muito, entendeu? O que você está ensinando. Discutem e falam tipo, mas por quê? Mas por quê? Então faz você pensar bastante, né? Eu era muito interessado em responder de uma forma correta. Então eu pensava bastante para poder dar a resposta certa. Acho que me ajudou bastante. Não no primeiro dia, no primeiro dia de forma alguma, mas alguns meses depois eu tinha vontade de ser campeão de jiu-jitsu, não campeão mundial, mas queria ser campeão algum dia. Se ia ser, eu não sabia, não tinha certeza, ninguém tem certeza, entendeu? Especialmente da onde eu venho, de uma cidade muito pequena, entendeu? Então não tinha certeza, mas a vontade era grande, entendeu? Mas o mais importante pra mim é que eu aproveitava muito aquele tempo, eu gostava muito de fazer aquilo ali. Então se eu ganhasse era bom, mas se eu não ganhasse eu estava satisfeito, entendeu? Vim para os Estados Unidos era quase maior do que ser campeão mundial de jiu-jitsu para mim. Eu estava muito mais longe, entendeu? Muito mais longe. Eu não imaginava, entendeu? Tipo, abrir a academia nos Estados Unidos. Pô, jiu-jitsu era conhecido no Brasil para mim, entendeu? Jiu-jitsu era grande no Rio de Janeiro, cara. Eu tinha vontade de um dia ir pro Rio de Janeiro e abrir uma academia no Rio de Janeiro, entendeu? Mas não nos Estados Unidos, entendeu? Estados Unidos veio depois que eu ganhei Abu Dhabi, campeonato mundial, e aí as pessoas começaram a me convidar, aí eu percebi que eu trabalhava mais aqui do que no Brasil. Então eu falei, pô, tem que morar nos Estados Unidos, né? Mais trabalho aqui do que no Brasil. Até não, 5 vezes o campeonato mundial. Mundial de kimono, e Abu Dhabi 4 vezes. 4. Né? Mas acho que foi o meu primeiro Abu Dhabi, né? Abu Dhabi? É. Porque aí foi quando explotou e todo mundo super quem era Marcelo Garcia. Também, mas mais porque na minha cabeça, tipo, de criança, de adolescente, faixa azul, faixa roxa, quando eu ouvia falar de Abu Dhabi era algo muito maior, né? Porque não era mundial no Rio de Janeiro. Era um mundial na Arábia, tipo, aquela coisa toda era muito diferente pra mim, entendeu? Então, tipo, quando eu ganhei o primeiro mundial, foi o primeiro mundial de sem kimono, Abu Dhabi. Foi antes do mundial de kimono. Sim. Eu ganhei o mundial em 2004. O Abu Dhabi eu ganhei em 2003. Então, tipo, foi o primeiro, entendeu? Então foi muito maior pra mim. Acho que pra ser bom de jiu-jitsu. Entende? Você quer ser bom de jiu-jitsu, tem que treinar de kimono e sem kimono. No começo, só de kimono. Ah, sim. Quando eu comecei sem kimono, mais sem kimono porque era muito pouco, era novo. Eu só treinava uma vez por semana no começo. Isso de faixa marrom, já era faixa marrom.
hoje, na minha academia, eu escolho o que eu quero fazer. Então, tipo, é um dia de kimono, outro dia sem kimono. Um dia de kimono. Então, eu gosto dos dois, né? Eu consigo aproveitar os dois, né? Mas é claro que o que você treina mais, você gosta de treinar mais do que você treina menos. É mais legal quando você treina pouco aquilo, né? É novo, né? Não. Não? Eu não gosto de falar que inventa alguma coisa, né? Eu nunca inventei nada. Posso ser o que mais usou X-Guard. Posso ser o que eu mais treinei X-Guard. Mas não quem inventou, entendeu? Jiu-jitsu é muito grande. Sim. Acredito que jiu-jitsu é muito técnico. Existe técnicas sendo desenvolvidas em qualquer lugar. Mas uma pegada, entendeu? Não tipo um movimento inteiro. Então, um dia alguém vê tudo junto e fala, ah, essa é, tipo assim, mas ele, não foi ele que inventou. Não. Eu inventei essa pegada, você inventou pé no quadril, outra pegada. Então, tudo fez um movimento, entendeu? Então, tipo, ninguém pode falar, ah, eu inventei essa posição, porque é muito difícil você inventar uma posição. Você pode ter feito uma pegada diferente, mas, tipo, o conjunto, alguém já deve ter feito em algum lugar. Uma combinação de movimentos. Eu acho que é importante melhorar, sempre melhorar, como a técnica do jiu-jitsu, né? Tipo, a gente tem que tentar melhorar a técnica do jiu-jitsu. E os campeonatos também, tem que melhorar. É um campeonato novo. Eu torço que seja muito bom pro jiu-jitsu. Mas a gente tem que esperar acontecer, entendeu? Mas eu acredito que, pô, que é muito bom pro jiu-jitsu. A mesma coisa a técnica. Eu tento sempre melhorar a minha técnica. Outra pessoa tenta melhorar a técnica dela. Então, tipo, a gente tá melhorando o jiu-jitsu, entendeu? Agora, tem que ser algo que com certeza melhor, não algo que mude apenas pra ganhar campeonato, não. Tem que ser algo que melhore o jiu-jitsu. Que fácil dizer, eu queria dizer como se fosse algo que te leva. Pra melhorar o jiu-jitsu tem que te dar finalização, tem que terminar a luta. Terminar a luta, finalizar. Né? Isso que eu tô querendo dizer, alguma técnica que, pô, que não ganhe campeonato, que finalize a luta, entendeu? Eu tento ensinar meus alunos a sempre a ganhar, a finalizar no campeonato, não só ganhar o campeonato, entendeu? A melhorar o jiu-jitsu. Hoje eu estou pensando mais na minha academia. Estou na transição, estou mudando de academia para uma academia maior, graças a Deus. E lutar talvez o ano que vem. Então ainda tem tempo, não quero pensar agora. Agora eu tô pensando muito na minha academia, nos meus alunos, entendeu? Agora, lutar ano que vem eu penso. Não quero pensar agora, entendeu? Lutar, entendeu? O dia que eu mostrei pra minha mãe que eu podia viver de jiu-jitsu. Porque ela, meu pai, foi quem me ajudou ao máximo, tudo, né? Então, no dia que eu mostrei pra ela, eu falei assim, ó, mãe, hoje eu consigo viver do jiu-jitsu. O jiu-jitsu paga minha comida, minhas contas, meu aluguel. O jiu-jitsu pode me dar uma família hoje, entendeu? Esse foi a maior alegria. No dia que eu pude mostrar pra minha mãe que, pronto, entendeu? Hoje eu sou homem profissional de jiu-jitsu, entendeu? Quando foi isso? Com 18 anos. 18 anos? 18 anos. Uau, também. Bueno, estamos muy contentos, muy agradecidos con Marcelo por el entrenamiento, por darnos unos minutos para la entrevista, muchísimas gracias. Mándales por favor un saludo a los practicantes de Jiu Jitsu en Sudamérica, de habla hispana, pero en Colombia, en Venezuela, en Ecuador, que hablan español. Si quieres mandarle un saludo, puede ser en portugués. Quería un saludo para todo el mundo que hace Jiu Jitsu en Colombia, en América del Sur. E dizer que a língua não importa, entendeu? Contanto que você goste de jiu-jitsu, você pode aprender jiu-jitsu aonde você quiser. A prova disso é da onde eu vim, que é um lugar muito pequeno, que não tem muito jiu-jitsu, mas eu consegui chegar num lugar bem longe que eu nem imaginava, entendeu? Mas queria muito, entendeu? Muito obrigado, amigos de habla hispana. Quando venham a Nova York, por favor, venham aqui à Academia Marcelo Garcia. Está localizada... Onde está a Academia? Onde está localizada? No Chelsea Pier. Chelsea Pier. Um sítio espectacular. Obrigado, Marcelo. Obrigado. Marcelo, muito obrigado.